quem acordou, bom dia, o dia começou. Vamos, mais um capítulo. A Bíblia não tinha razão. O prólogo. O mundo no qual a Bíblia foi criado não era um reino mítico, de grandes cidades e heróis santificados, mas um pequeno reino, simples, onde as pessoas lutavam por seu futuro, contra os medos incompreensivelmente humanos da guerra, da pobreza, da injustiça, das doenças, da fome e da seca. A saga histórica contida na Bíblia, do encontro de Abraão com Deus e sua jornada para Canaã, a libertação da escravidão dos filhos de Israel. Por Moisés, a ascensão e queda dos reinos de Israel e Judá não foi uma revelação miraculosa, mas um presente produto da imaginação humana. Sua concepção teve início, como os recentes achados arqueológicos sugerem. Durante um breve espaço de tempo, de duas ou três gerações, há cerca de 2.600 anos, o local do nascimento foi o reino de Judá, região pouco povoada por pastores e fazendeiros, assentada de forma precária no meio de uma terra montanhosa, sobre estreito espinhaço entre ravinas escarpadas e rochosas, e governadas por uma cidade real afastada. Durante poucas décadas notáveis de efervescência espiritual e agitação política, perto do final do século V a.C., uma improvável coalizão de oficiais da corte de Judá e escribas. Sacerdotes, camponeses e profetas se tornou para criar um movimento. No seu âmago estava uma escritura sagrada de incomparável gênio literário e espiritual. Era uma saga épica composta por uma surpreendente coleção de escritos históricos, memórias e legendas, contos folclóricos, historietas, propaganda real, profecia e poesia antiga. Uma parte dela era a composição original à outra, uma adaptação de fontes e versões antigas, mas aquela obra-prima literária passaria por nova edição e colaboração, a fim de tornar-se uma âncora espiritual não apenas para descendentes do povo de Judá, mas para comunidades do mundo inteiro. O âmago histórico da Bíblia nasceu do alvoroço das ruas apinhadas de Jerusalém, nas cortes do palácio real da dinastia do rei Davi e no templo do Deus de Israel. Num perfeito e rematado contraste com os incontáveis santuários do Antigo Oriente, próximo com sua disposição ecumênica de conduzir as relações internacionais por meio da adoração dos deuses e dos símbolos dos aliados, o Templo de Jerusalém permaneceu insistentemente solitário, em reação ao ritmo, ao alcance das mudanças levadas a Judá do exterior. Os líderes do século VII de Jerusalém, governados pelo rei Josias, de sexta geração de descendentes do rei Davi, declararam que todos os traços da adoração estrangeira eram um anátema ou confusão, e na verdade é causa das desgraças que ocorriam em Judá. Eles iniciaram uma campanha energética de purificação religiosa no território do reino e ordenaram a destruição de santuários rurais, declarando os monoteísmo moderno. Então, pessoal, aqui é um pouco para entender que o Antigo Testamento não era tão grande assim como dizia, como queria falar os antigos hebreus. Era um reino pequeno e que praticamente era dominado pelo rei Josias, que queria, de toda forma, obrigar todos que eram politeístas a se tornar monoteístas. Então, galera, esse é o primeiro bloco desta etapa do prólogo da Bíblia não tinha razão. Um abraço a todos.
estamos juntos pela propagação do conhecimento. Próximo episódio será o segundo bloco do prólogo. Então, abraço a todos. Valeu!